Começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Começa sexta-feira aí, tá ligado? Deixa o likezão, olha quem tá chegando aqui. Ah, caralho. Ô, você já ouviu aquela música? Que música? Sonequinha, rainha da putaria. Senta, senta na bonequinha. Ah, não, você não me chamou pra isso não, né? Chamei só pra cantar essa música, arrombada. Ai, cara. Ai, mentira, pô, mentira, mentira. Dá carona, ele vai ali na. Vamos ali na praça rapidão, vamos lá. Você sabe que eu vou cobrar, né? Cobrar o quê, tio? Nossa, tá, tá me chamando do quê? De mototáxi agora? Ai, ai, ai. Cabeça de alvo, vai, caralho. Os caras. Eita, porra, o cara tá igual um ninja, velho. Caralho. Vamos conhecer o nosso vizinho? Não, não, aí não, aí não. Aí tá dando treta, né? Pô, eu vou ter que matar. E essa da esquerda aqui a gente vai meter, entrar hoje aí, tá ligado? Ó, vamos passar de perto, passa de perto, passa perto. Esses caras roubaram. Eu acho, eu tenho certeza que foi esses caras daqui que roubou minha aliança da minha esposa, tio. Ih, roubaram? Roubaram, ó, rendeu os caras, tio. Ai, caralho. Eita porra! Caralho, foi, vai, vai. Parece um teleporte, mas vai de boa, vai indo, vai indo. vamos ver se tá aqui? Não, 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 calma, caralho. Calma, cara, é que. Mas a gente pode entrar depois aí. Tem a moral de entrar aí depois só pra dar um. E aí, irmão, tranquilo? Aham. Nossa senhora. Vamos fazer o seguinte, a gente deixa a. Eita, pô, os moleques só no funk ali, velho. Aí sim, caralho. Porra. Vambora ali na praça aí que eu quero pegar um carro, eu quero pegar um carro novo. Você não usa máscara, a chikungunya é uma bactéria muito. Foda, tá ligado? Que você, você respirar, você pega, aí você fica todo torto. Oxi! Tem, tá ligado? Todo torto? Que porra é essa? Que porra? Que chikungunya é essa, irmão? É a bactéria chikungunya, tá ligado? Aí eu tô usando essa máscara aqui, tá ligado? Que é cruel, sabe? Deve ser. Fica todo torto. Deve ser, irmão. Eu entendi tudo que você falou. Deve ser isso aí mesmo, tá ligado? É, deve ser isso não, aí mano. Mesmo. É nóis, irmão. É, mas eu tô sem grana, mano, aquele coisa. Aí tem que parar de pegar lectospirose e trabalhar, né, irmão? Mas deixa eu trabalho, pô. Mas só que, tipo assim, ó, eu não ando com dinheiro, sabe? Então saca ali o banco do lado, caralho. Não, tu não tá entendendo. Eu tenho dinheiro físico, mas é no baú, você que me entende. Ah. Entendeu? E a situação... Tu tem dinheiro sujo, é isso, caralho. Cara, é limpo, tá ligado? Ué, eu vou ligar pra polícia. Ué, você falou que tava no baú. Ligar, meu parceiro. Cadê? Tu vai cadê? Um carro, forjado? É, forjado, nunca, forjado, eu forjado. Falei que... Eu acho que tu vai pegar o Escort é tua cara. Escort? Porra, olha que carro maravilhoso. Caralho, Escortzinho é doido, hein? Porra, eu pegaria, eu falo pra você. Então, mas eu tava de olho, sabe em qual? Ah, vai, manda o papo. Nesse aqui, cadê, ó? É o Gol G2 forjado, velho. Cara, eu. Olha ele ali, olha ele ali, olha ele aqui, chega aqui, chega aqui. Vermelhão, não, vermelhão. Não, é, chega aqui, chega aqui. Olha o detalhe do bichinho, olha o detalhe, irmão. Caralho. Olha isso aqui, velho. Ó. Eu olho o fundo. Olha o somzão, 1.8, irmão, 1.8, velho. Por nada, hein. Vai dar pra gente fazer um baile lá, hein. Exatamente, já pensou lá, velho. Sonequinha, rainha da puta. Não, aí, tu tá metendo louco, pô. Aí, tu tá metendo louco, caralho. Aí, caralho. O que dá pra fazer também? Atrás do panto? Eita porra, deu uma porrada no panto. Vender muita água também dá nesse carro, hein? Dá. Olha a água geladinha passando na frente da sua casa. Aí, caralho. Porra. Esse aí mesmo, esse aí mesmo. É esse aqui, é esse aqui, caralho. Já que a gente tem que ficar indo na praia lá. E aquele carro voando lá, doidão? Que porra é aquilo? Aí sim, caralho. Ah, não, deixa eu perguntar uma coisa pra você. E meu pagamento, vem quando? Seu pagamento? Você nem trabalha, caralho! Logicamente, porra, não trabalha o caralho, trabalha pra caralho que tu não vê, porra. Ah, eu não vejo, né? Não, mas vai ter salário, pô. Tá, tô ligado que toda semana tem salário, pô. Você trabalha então, de graça nessa desgrama, caralho? Quero pegar meu carro, mas cadê as coxas? Não tem coxa, não. Vai da frente? Vai da frente aí, caralho. Bora, eu quero pegar meu carro. O salário, hein? Vou ficar te cobrando todo. Não, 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 não dorme não, desgraçado. Não dorme não, demônio. Não vai morrer, caralho. Não morre não. Ô, oh, na moral, você tá de doido, velho. Ó, é aqui, né? É, aí, aí. Cadê sua mulher? Tá dormindo, daqui a pouco acorda. Pra pro Vanilla depois? Uma passadinha. Você vai também? Você vai?
Ué, ué, ué. Eu vou te mostrar a minha conquista, pera aí. Cadê, cadê? Qual que é a sua conquista? Ai, meu Deus do céu. Caralho, doidão, que motão da caralho é esse aí, tio? Nossa, brincou, né? Caralho! Ô, dá pra dar umas fugas sinistras com essa moça, tá ligado, né? Isso aqui é boa de tudo, de manobra, de grava. É, caralho, esse corte de cabelo seu ficou chave, hein, na moral, velho. Caralho, parece... Ei, caralho, que isso, arrombado? Ai! Tá, porra! Tem que colocar uma placa aqui que não pode ficar aqui nas arrombado, caralho. Essa é a sua conquista? Cara, isso é... Calma, calma. Ah, se qualquer coisa eu te ajudo a se livrar dessa bosta aqui, ó. Ô, meu mano, tá bem aí? Tô, buga. Sei lá, tá sozinho aí, tu crianção aí, menorzão aí, porra. Ué, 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 caralho. Só queria te ajudar, foi. Pode ir, crer, então me dá dinheiro aí, pô, quer me ajudar? Porra, dinheiro. Ué, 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 eu sou criança, caralho, me dá uns 50 mil aí. Caralho, se eu tivesse 50 mil, tava na praia. Pô, tá de Lamborghini, caralho. Cadê? Aqui minha conquista aqui. Cadê, cadê? Ah, me ferrando, caralho, aí sim, tio, aí sim. Pra cima aí. Ih, caralho, caralho, aí sim, porra. Chefe sou eu agora. É isso, cara, dá uma mamada e você vira chefe. É isso, caralho, vambora, que agora México não é pra se ver. Agora não dá dedo não, seu arrombado, não dá dedo não. É isso, é isso, vou dar um não, vou dar dois pra você aqui, ó. Deixa eu pegar meu carro agora, caralho. Pega, vai, eu espero que venha azul. Vem o quê? Azul. Caiu, vou retirar. Ah lá, olha lá. Olha o carrinho, doidão. Olha isso aqui, tio. De nave, os manobira. Eu vou de paz caindo no céu. Ah, nós vai no Vanilla. Caralho, Vanilla? É, porra. Quer morrer, arrombado? Eita porra! Caralho! Eu não vou deixar a moto aí não, tem que guardar lá na favela. Ô, na moral, filho, panorama. Deixa eu só ver como que tá dentro, deixa eu ver. Dá uma olhadinha, tio. Tá, porra! Caralho, aqui, olha aqui, é isso. Não, Bluetooth? Vem, caralho! Caralho, filho, olha ali! Eita, porra, olha isso aqui, porra. Olha isso aqui. Toma. Bicho arrombado, trouxa, sai fora. Ai, cara, isso não é porta, velho. Ô, na moral, o carro ficou doido, hein. Olha isso aqui, dá nem pra ver nós dentro, velho. De nave, os manos voa. Soneca, a parada é o seguinte, tio. Caralho, parece até o Russo aí, né? Nesse carro da esquerda. Ó, a parada é o seguinte. Caralho, igualzinho, velho. Ó, a parada é o seguinte, ó. Nessa retona aqui até o presídio, se tu me ganhar, tu vai ter salário. Se perder, não tem salário. Tá, tá. É isso? Valeu? Não, calma aí, mas o salário, mas pera aí, o salário eu já vou ter, pô. Ué, ué, ué. Caralho. É, mas eu te dou um bônus de 5 mil. Um bônus de 5 mil e um salário. Exato. Beleza, um bônus de 5 mil, vai. Exatamente, então vamos, hein. No já, hein. Vai. 3. Que ir, voltar ou só ir? Não, só ir. 3, 2, 1, vai. Ué. Não, o carro é só ruim na arrancada. O carro é só ruim na arrancada, calma, pô. Mano, tá arranhando o chão aqui o carro, doidão. Caralho, tá parecendo um carro de Fórmula 1, você não faísca, velho. Que isso? Foi tão fácil tirar dinheiro seu. Ah, mas aí não vale não, pô. O carro tá arranhando pra caralho, velho. Espera pra te dar uma chance? Não, não, vai ainda. Ah, aqui eu já perdi, velho. Mas, porra, tá sinistro, velho. Primeira pessoa, primeira pessoa. É, doidão. Ô, na moral, ficou bonitinho o carro, hein? Com essa câmerazinha aqui, então. Ah, tá de boa, irmão. O importante é que o carro é bom. Chega a 255 por hora, tá ligado? É aqui no presídio, né? É, isso aí. Pode parar aí. Aí tá dando de doido, arrombado. Não, não, mas peraí. O que você fez com esse carro? Onde você bateu? Tá tudo estragado pra mim. Irmão, o carro tá saindo faísca quando anda, pô. Ah, não. Você estragou o carro. Você acabou de pegar o carro, caralho. Então faz o seguinte, vai você voltando pra favela aí. Eu vou levar a moto. Vai lá, você vai ver. Olha só, ele quebrou todo o carro e quer que eu volte. Vai lá. Que a culpa fica com ele. O carro pulou aí do nada. Mas você já quebrou o carro na saída, vai. Não vou falar nada não, vou quebrar tua moto, hein. Pra sair do lugar. Que é isso, cara? Patrão, vamos devolver esse carro, tá uma bosta, vamos devolver esse carro.
praia. Que isso, caralho? Tá dando de doido, arrombado? Gosta de carro? Anda lá, eu quero ver você andar. Não, não sai do lugar, porra. Como assim, cara? Ó, vai. Como que o carro sai do lugar? Tá a mula, caralho. Vambora. Os americanos me atropelou. Esses dias eu fui arrastado por um, porra, em cima do capô. Me fudi. Eles não param, Ai, parou, caralho, velho. Tomara que tenha Mac. Aê, tem Mac, cara. É isso. É isso. Boa, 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 boa. E aí, mecânico? Opa, falou comigo. É nóis, irmão. Caralho, voz de locutor, tio. É isso. Então, irmão, a parada é o seguinte: esse carro aqui é 0 km, velho. Só que já tá assim, velho. Caralho. Então, eu tô na reta, ele tá rampando, irmão. Na reta. Né? Na reta tá rampando, tio. Cara, a gente vai ter que dar condição, um reparo nele mesmo, tá ligado? Talvez instalar a suspensão mais alta nele aí. Pra então, tenta fazer isso pra nós aí. A suspensão mais alta só da autopeça, tá ligado? Porque eu tenho que ir lá na autopeça comprar a suspensão? É, porque as modificações daqui a gente não tá fazendo ainda, chefe. Falei pra tu pegar o Shelby lá, o cobra, porra. É tu que tem que manja em pegar em cobra, irmão. Quero pegar porra nenhuma de cobra não, tio. Ih, cara, cobra é o caralho, eu falei cobra não, porra. Falou tá cobra, falou ainda. Cobra o quê? Tu falou. Aí agora, pega caralho. O Shelby cobra. Bora. Aham. Ô, Guerreiro. Sim. Tem conserto nessa bosta? Tem sentido o capacete, por favor, chefe? Não tem como tirar esse capacete, tá grudado. Caralho, tirar capacete? Pra quê? Ah, caralho. Regra do quê, Dodão? Cara, olha o cara aí, doido. Regra do quê, Dodão? Tirar capacete? Do nada. Tão pedindo, fazer o quê? Pode crer, doutor, só tá de boa. Só que você tá o carro aí, a gente vai meter o pé. Vai falar que tu não vai arrumar o carro até tirar o capacete. Aí tá de brincadeira. Irmão, eu sou um simples mecânico, entendeu? Se não, tá de boa, doutor. Só que você tá pra baixo, a gente vai meter o pé, pô. Vai tomar o carro, não é meu, não. O carro é desse trouxa aí, ó. Sim. Oi, não dá, não dá pra ti. No recinto a gente precisa ter totalmente a sua identificação, entendeu? É pra pegar a informação e passar pra civil. Acho melhor sair daqui. A civil comprou essa mecânica aqui, né, doutor? Mas não, tá de boa, vou esperar lá fora, no lá, caso doutor. No caso é uma mecânica legal, né, pé? Tem leis. Porra, que lei é essa, doutor? Tirar capacete? No caso é de identificação, entendeu? Ah, tem que vir a cabeça, pode crer. No caso não, identificação tanto do que ele possui, cabelo, etc. Tem identificação que ele não. Tá ligado, tipo o que a civil pede, pô, tô de boa. Rapaz, você sentiu. Que doido, porra. Que é, irmão? Paredão tá louco, hein? Quer ouvir a música aí? Põe aí pra nós. Ó, quer ver? Se liga, fica aí. Eu vou deixar aqui aberto aqui a parte de trás, ó. Calma aí. Vai, trouxa, vai. Sonequinha, rainha da putaria. Senta na bonequinha. Esse só que é sinistro, caralho. Bicho idiota, cara. Ai, não, valeu, irmão, valeu. Ai, que bicho trouxa, cara. Então você tá querendo que eu tente dar um soco com você com o soco inglês? Vai. Calma, não valeu. Boa, moleque. Calma. Pode começar? Pode, vai. Oh, cuidado. Opa. Ai, meu Deus do céu, desmaio. Caralho, Soneca pediu. Soneca pediu pra dar um soco com o soco inglês e ia desviar, só que não desviou, não, desmaiou. Aqui, calma aí. Calma aí, Soneca, eu vou chamar um médico, velho. Ai, caralho, velho. Homem idiota tomou um soco e desmaiou. Aê, caralho, tá vindo, pô. Respira, rapaz, respira, caralho. Chega aí. Olha o idiota que tá caído aqui, ó. O que aconteceu com ele? Então, ele falou, pega o soco inglês que eu consigo desviar do soco. É muito rápido, né, velho? Eu dei um soco nele e ele desmaiou aí, ó. Eu acho que ele se equivocou, coitado. É, eu acho que ele conseguiu, não, doutor. Tenta dar uma ajudadinha nele aí, doutor. E doutor, deixa eu te perguntar, com essa cara de idiota que ele tem, você consegue dar uma melhorada também, não? Ah, isso. Fazer uma plástica? Fazer alguma coisa, bicho, coitado de moleque feio do caralho, velho. É que eu dei um soco, parece que deu uma melhorada. Se bater mais, não melhora, não?
Caralho, a mão, sua mão tá no lugar certo. Eita porra. Aí, ó. Ué. Não sobreviveu. Maior mulher. Foi muito forte. Meu Deus, véi! Ele tava com arma! Mas aí ele morreu? Ele morreu! Ele notou que morreu! Ô, doutor... Ele não resiste aos tratamentos. Como assim? Não, não, você, que isso, você, doutor. Você botou ar, você opa, botou ar na via dele, né? Fala, doutor, não, fala! Fala! Primeiro socorros nele. Doutor, aí, fala! Vai, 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 Zé. O doutor fez alguma coisa com ele, Zé. Foi só um soco. Meu parceiro, o que que você... Eu vou dar um soco aqui, vou ver se você morre, vou ver. Ih, doutor, você fez alguma coisa, caralho, você fez alguma coisa, caralho. Ele aplicou vento no, na veia do Soneca, na artéria, aplicou vento na artéria alguma coisa, que ele tava bem até agora, cara, Como é que é a situação, doutor? O que você fez, doutor? Fala, solta o papo. Vai, vai. Ó, já tô com soco inglês já. Solta o papo, rapaz! Calma, não! Não! Não, não bate! Calma, doutor, É isso, era só arrancar o óculos dele pra me olhar dentro do olho dele. Ô, doutor. Tranquilo. É o seguinte, doutor. Ele tá dentro dessa ambulância. Vai lá ajudar ele lá depois, tá ligado? Se ele puder, só vai. Depois ele vai, ele chega aí. Não, beleza. Valeu, doutor. Desculpa aí, porque esse cara aqui era muito amigo dele. Tá meio puto aí. Muito médio fraca pra dar fuga, velho. Tô até me tremendo aqui, doutor. Vai embora. Vai embora. Se você matou outro amigo meu, eu vou te procurar, viu? Eu tô sentindo que foi, viu? Cuidado, doutor, cuidado. O cara é mal, caralho. Vai embora. Coitado, Sônia. Meu Deus, mano do céu. Que soco, velho! Mas tá muito rápido. Sabe as ml do sangue? Mas ele já traz. Quando acaba, você já vai de óbito. Olha, alguém chegou ali, pensei que era ele. Não, pô, muito rápido. Tá a pé, a moto dele tá ali. Nossa, aquela ali é dele? É, boa noite. Que merda. Que é? O que vocês fizeram, demônio? Trouxe a polícia pra cá? Não trouxe a polícia pra cá, não. Eles descobriram que o carro tava aqui. Volta. Descobriram. Calma. Ai, claro, caralho. O cara tinha dado fuga. Sobe aqui na laje. Aqui, ó. Cadê? Atrás. Aí, subi. Eu não. Ai! Boa, Zé, boa. Ih, entrou moto aí, a polícia? Não, é RE. Aí, cadê? Porra, é o Soneca, caralho. É a Soneca? Cadê? Porra, caralho! Cadê o Soneca? Ele só desmaiou, boa, caralho! Ele tá aqui na... Ah, máscara, gente. Soneca deve tá pouco puto. Perdeu tudo! Ele tá... Caralho, que queda! Ué, que isso? Ai! Quase que eu caio lá embaixo, velho. Ué, pra mim você tá mais baixo. Porra, que laje idiota é essa que tá mandando vir, fala porra. Comigo. Calma, rapá. Boa, Soneca, você acordou? Boa, patrão, vou tirar o cochilo, né? Cadê? Onde vocês estão? Cadê o Zé? Tá aí? Em cima da laje aqui, chega aí. Porque a polícia tá rondando. Olha, velho, puta que pariu. Aí, ó, agora tem isso aqui aí, tá, e vê a vista. Mano, eu tô muito puto, ele deve tá puto que perdeu as armas. Nossa, eu tô com fome! Ó, deita, a polícia vindo ali! Ó, a polícia! Dá água aí, dá comida, quer dizer! Você quer uma comida, Zé? Um alimento, perecido! Toma aí, um docinho aí, ó! Caralho, doce vai me dar dor de cabeça, meu colesterol é alto! Aí, que se foda, ou morre de fome ou de colesterol, irmão. Colesterol ou diabetes, porra? Não importa. Tem o mesmo sentido. Tem, porra. Eu acho que eu bebi, eu botei 6 garrafas de água na boca ao mesmo tempo. Tá, porra, tá com a boca larga, hein, Zé? Mano, tá botando o que na boca pra largar, caralho? Foi o que o GB me falou, eu bebi 6 águas ao mesmo tempo. Oi, fala comigo. Vamos pegar a tua moto aí e você sair daqui da favela até Top Chat pra longe. Não, chega. Vamos ficar nas lajes, pô. Deixa eles invadir, pô. Não mata ele no soco inglês, caralho. Eu vou dar uma malhadinha lá, entendeu? Cadê tu, Soneca? Ô, Soneca, deixa eu perguntar a parada. Tu tá metendo lá onde você tá? Cadê o Tô aqui em cima, aqui, ó. Aqui na direita.
Eu confio que você consegue pular daqui pra cá, eu confio. O Soneca já caiu. Patrão, tem uma corda aí. O Soneca já caiu. Aonde você caiu? Aqui embaixo, aqui embaixo. Tô por aqui, ó. Cadê, deixa eu ver. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui na nossa frente. Pula pra frente, pula pra cá, ó. Pra aí. Eita, pô, ele caiu no lugar errado. Meu Deus, Zé! Gente, ele caiu aqui na minha frente. Agora é só pular lá, ó. Meu Deus! Quase que eu fui. Quase, quase, quase. O Soneca de novo. Meu Deus do céu! Morreu, certeza. Não, quase, quase. Eu já desisti, já. Só vou desmaiar. Normal, pô. Nossa, um caô de cara, doidão. Um caô de cara aqui, velho. Tenho certeza que alguém não vai sair vivo daí. Eu pulei daqui, não, Zé. Eu pulei daí mesmo. Daí pra cá, pulei. Pulou mesmo, ó. Já bati a cara aqui já. Uhum. Oh. Ó o Soneca. Vai morrer, quer ver? Sobe reto e pular. Ah, não. Eu tenho que ir reto aqui. Aham. Uhum. É, cara. Vai, eu confio. Fala. Eu tô com corda aqui, eu te seguro. Eu vou cair. Eu tô com corda, eu tô com corda. Não é aqui, não. É aqui, caralho. Eu tô dando papo, tio. Eu tô com corda, te seguro. É na parte mais alta, na parte mais alta. Vai. Aí, caralho. Só vem. Confia? Eu confio, caralho. Todo mundo conseguiu e tu não vai, porra. Você não é um bárbaro, porra. Até eu consegui. Nossa, muito bom. Ai, morreu. Caralho, não! Ele tá não, vivo! Eu não acredito em vocês, velho! Caralho, você quase conseguiu, pô! Consegui a porra nenhuma, cara! Quase, não, tá, quase! Mas... Não empurra não, diabo! Sai, sua arrombada! Dá o papo, Porkspin! Qual que é o teu papo? Dá o papo, vai! Não, me perguntar só o que vocês... Mexi o quê, é irmão? É mecânico investigador, irmão. Esse colete do exército no seu peito aí, irmão. Tem nada. Não, deixa eu estacionar o carro ali que eu sou... Tu é trabalhador da mecânica, irmão? Sim. E o que tu tá querendo aqui? Tu sabe que a gente vende. O que você quer? Não, não sei, pô. Eu entrei na mecânica. Irmão, o que tu tá querendo, tio? O que tem a ver a gente com a mecânica? Não, só vim aqui perguntar. Vai, já pressiona ele já. Já pressiona ele, quem soltar alguma coisa. Pressiona ele, vai. Vai. Bota a porra na mão na cabeça, vai. Vai. Tem que soltar alguma coisa, vai. Bota a mão na cabeça, caralho. Como é que esse otário tem? Vai. Ele tem 1.500, um espetinho, caraca, duas águas e um brigadeiro. Caraca, tô com sede, vai. É isso, toma aqui água. Me dá água aí. Ele veio de lá na mecânica pra trazer água pra nós, é isso, cara. É isso, só uma só, é à toa, não. A gente tem cérebro também. Vai, que eu não vim ainda não, o que você quer, irmão? Sai dessa boca alguma coisa aí, vai. Eu só queria saber que vocês mexiam pra aqui, viado. Vocês mexiam? Você veio o quê? Você veio com informação, seu civil do caralho? Ô, você lembra que a gente teve que tirar o capacete lá na mecânica, mano? Isso aí é coisa de polícia, hein? Pra pegar aí, foi, irmão. Eu tive que tirar a máscara hoje, verdade. Vem pra cá. Vamos lá conversar. Traz esse carro dele, vou pegar o carro dele. Vai lá pra dentro, caralho, vai. Vai, caralho, ele tá correndo. Que é isso, doidão? Calma! Ô, tá batendo a munheta! Se bater, ela vai morrer! Aí vai morrer! Meu Deus do céu, que bagunça! O cara morreu! Ganhou um carro da mecânica, é isso, caralho! Batendo em bandido, rapaz! É isso! O cara pegou e falou assim: eu não vou seguir, não! Isso aí, porra! O carro da mecânica, é isso! Agora é nosso, vamos. Caralho, vocês se defenderam rápido. Que lindo. Caralho, se não defendesse, eu tava dando uma bala em cada um, caralho. Eu dei dois retão nele, o patrão passou com a roda por cima do pé dele e caiu. Tá, espetinho aí, peguei o brigadeiro. Boa. Ah, eu preciso da água também. Depois ele desmaiou aí, né, irmão? Tomou só umas facadas aí, mas desmaiou, né? Oxe, filho, ele deu o primeiro corre e já deu uma de você facada no bucho já. Ô, meu, o cara me deu um soco, eles amolentaram o carro, muito rápido. Não vi nada. Você tá fritando essa tira, porra. Tira. Tira, daí. Dando de doido, velho. Eu tô sem algema, tô burro.
quando eles espancaram o vagabundo aí. Caralho, meteram a porrada, mataram o cara em segundos, velho. A patroa tinha que ter dado um anjo volta também, pra parar de tomar. Não deu tempo de fazer nada. Tem nada aí não? Tem nada aí não? Você tá roubando já, seu arrombado? Não, eu olhei antes. Tem não, tem não, caralho, que não tem, velho. Tem nada, cara. Só tem pneu velho aí, aí, ó, em cima do carro aí, pô. Eu já tinha olhado antes dele olhar, não tinha nada. Aí, patrão, tem uma aí, tem. Pô, vamos usar esse carro aqui pra alguma coisa. Aí, porra, deixa eu falar. Esse carro aí, a gente podia colocar uma roupa meio que parecida com coisa e subir na favela lá, hein. Pô, carro do mecânico, é isso, cara? Vai lá em cima, vai lá em cima, botar roupa. Ah, chamaram a gente pro um carro quebrado, enguiçado aqui, e eles vão dizer Soneca, que não, mas a gente mete uma roupa. É isso, cara, é isso. Sim. Então, esse carro cabe com outras pessoas, vai. Todo mundo se veste de Mac. Acho que o carro tem quatro lugares. Vamos pegar aí da favela da esquerda nossa aqui. Eu acho que ele não tá vendo. Que isso, caralho. Eu acho, e se a gente cobrar pra devolver o carro? É, não, calma, a gente vai entrar numa favela com esse carro, tio. Mas será que cabe aqui atrás? Deixa eu... Traz algema, vocês vão ter que me sequestrar, velho. Eu vou ficar lá na parte de trás do carro. Porque senão você tá ligado que, né? Vai dar errado isso. Ah, o anão, né? O que é essa arrombada? Deixa eu fazer um teste pra ver se... Vai. Qual mecânica é essa aí? A polícia! Esconde o carro ali dentro da mecânica! Danado. Joga ele dentro do chão aí, ó! É isso, cara! É mecânico, porra! Ih, carai! Cara, Zé, colocar roupa, Zé, vamos! Vai! Essa mecânica é easy custom! Calvo desde os 12! Me dá dinheiro aí, patrão! Dinheiro na mão aí? Tem dinheiro na mão aí, não? Tem! Porra. Joga aí! Só pede, arrombado! Calma aí, Zé, eu não sei onde é, espera eu! Eu vou fazer questão de trazer a algema, viu? Deixa eu chamar! Não está rendido, se rende, coloca a mão na cabeça aí. Já tô rendido, caralho, vai! Coloca a mão na cabeça, vai! Dá uma grampeada nele, vai! Aí! Horroroso, parece que tá um robô arrombado. Vai, me deixa aqui em cima aqui, ó, bota aqui em cima, vai! Aí, caralho, aí sim, hein! Ó, eu vou dando a cal pra vocês que eu vou ter que fazer, hein! Ai, Soneca, desculpa! isso, caralho! Ai, sou trouxa! Sequestra ele! Vai! Pera aí, bota ele aqui atrás, Soneca. Também, esse trouxa! Tá vendo? Legal, tua conduta com o meu marido é atrás, irmãozinho. Se encostar em mim, eu jogo ele daqui de cima. Cada um do lado, tio. Opa! Eu acordei aqui na frente do hospital. Não vai dar nada de errado isso aqui não, véi. Tem um cara sendo carregado, véi. Vai. É lá naquela favela, tá? É a favela depois da nossa. Peraí, eu queria ir com o patrão. Eu queria ir com o patrão no porta-mala. Eu tô de boa aí. Eu tô com a peça, caralho. Não, na amizade. Esse papo de broderagem aí é foda, irmão. Mas galera, vocês recordam o que aconteceu comigo? Aí é foda, só desmaia arrombado. Ó, calma. O Soneca tá aqui, tá? Calma. Olha só, se a gente começar a sair, você pode. Que isso, cara? Saiu um caminhão do chão. Se eles desconfiar de tanta gente, a gente pode botar que uma pessoa é tipo chefe e tá levando. Calma. Você está decidindo isso ali, ó, onde que o cara tá. Cuidado, esse cara tá fitando tudo lá, tá? Quem? Esse cara desse caminhão. Pode crer. Passa direto. E eu com a cabeça no pneu. Calma. Vai ser essa favela aí mesmo, velho. Vai lá, vai ser essa favela aí mesmo. Só isso que pode falar, hein, vai. Galera, mecânico. Vocês se vira, tá? Se vira. Vai, eu fiquei quieto. Mecânico 2 pra consertar o carro. É lá em cima, irmão. É subir, irmão. Que isso, cara? Guarda a o que tá acontecendo, cara? Os caras tá decidindo aqui dentro, velho. O que vai fazer, velho? Vai dar merda pra caralho, velho. Nossa, isso vai dar ruim demais, velho.
Fala, meu patrão. Podemos... Opa. Eu não tô ouvindo nada. Aí, beleza? Aí. Eles são estagiários aí, estão tentando... O Zé é o chefe! Tá vendo aí eles? Eu queria saber se você não tem nenhum veículo aí que a gente possa consertar ou algo do tipo aí. Pra, só pra servir de aprendizado para eles mesmo. Aí... Ninguém cai nessa. Metade do valor, sabe? E a gente conserta o carro. Uma moto, o avião, o helicóptero, sei lá. Como o cara vai cair nessa, doidão? Algum, algum aí? Essa moto aí, galera. Pode ir lá, ó. Isso aí é uma... M1000, pode analisar aí e ver qual é o defeito. Aí chama escapamento. Vou pegar o outro. É por onde faz o barulho da moto. Ah, randandandandand. Peguei o pneu, mesmo. Boa, boa. O cara tem três pneus, olha lá. Ah, tá, cheguei a achar outro pneu aqui. Peguei o freio aqui, ó. Isso, vai ser uma revisão completa. Ai, caralho, como é que é a info dessa favela, tio? Pera aí, deixa eu pegar aqui. Parceiro, ficou aí. Ó, oh, o preço que a gente cobra fora da mecânica é 10 mil. Vou cobrar 8 porque você pareceu ser amigável, tá ligado? 10 mil! Tem na mão aí? Alguém fala um pix aí, galera, porque... 10 mil é foda, ele cobrou 10 mil do cara, doidão! Eu não tô querendo dar dinheiro pro governo. Caralho, velho. Essa aí, primeira favela, já tá, vai dar merda a outra, velho. Pô, a gente tem que ficar aqui, guys, porque a gente não tem a roupa, né, velho? Chegou na... Qual é o Pix aí? Qual é? Os caras tá brigando pra pegar essa Pix aí. Que é o Gema? O que esses caras tá fazendo, véi? Alguém me carrega aqui porque o aquele patrão, aquele bosta, comprou o carro só pra 4 lugares. Boa. Puta que pariu, velho. Que merda que deu isso aqui. Show de bola, velho. Que trabalho excelente. Sim, moto boa pra caralho. Vambora. Aí, boa, boa. Tchau, gente. Agora eu vou. Qual que é a info que esses caras pegou? Era pra um... Vai embora. Quem é o Gemar, o caralho? Sai daqui, porra. Eu tava esperando o menor falar. Meu Deus, mano. É pra pegar informação, caralho. Eles não pegaram uma informação. Não pegou uma, Soneca. Não pegaram uma. Uma, eles não pegaram nem o nome do cara. Só pra consertar a mão do cara mesmo, porra. Que porra de cara é essa, velho? Zé, era pra tirar fotos, Zé. Cara, olha só, Soneca. Eu não vi um indo pra direita pegar info. Vê se tem curva naquele lugar, velho. Escuta, escuta. A gente tem o número de telefone dele. É verdade. E a gente tem o passaporte dele. E o que tem isso, caralho? O que tem a ver, porra? Você tá falando comigo? Você não, agora vai em outra favela agora, pô. Vai nada. Vamos em outra, vamos em outra. Aquela lá que a gente vai ter que invadir hoje, vamos ver o que, que vai acontecer agora. Galera, eu não tenho o que fazer. Vocês, o idiota. Ô, meu, calma aí, deixa eu falar. Vocês estão me escutando bem aí, né? Sim. Ô, porra, Zé. Cara, tira uma foto da moto, porra. Ô, Soneca, eu acordei na frente do hospital, ô seu burro. Vamos lá no complexo do alemão. Complexo do alemão, vai, tio. Sai daí, você vai respeitar sinal, arrombado. É aqui nessa daqui, vai. Não, não é aqui não, não é aqui não. Você vai ter que dar a volta lá por fora. Complexo da maré, é melhor. Complexo da maré, a grandona. Vai lá. Pode ir reto. Vai lá, vai lá. Complexo da maré, nós vai agora. Na próxima aí do cassino você vira direito. Alguém foi pra cá. Eu achei isso, essa virou antena, arrombado. Vira direita, vai. Quem é que eu vá de P1, velho? Pô, esse cara é horroroso de P1, velho. Ele tá prestando atenção no Zé. De Zé, pô. Que você tá fazendo, caralho? Volta ali, velho. O GPS tá marcado. Direita. É aí, ó, isso. Já pra consertar o carro, já. Pô, na moral, o foco é pegar informação, não vai ficar consertando o carro dos outros, não, pô. Vocês são mecânicos, não, caralho. Ah, eu ganhei 8 mil, velho. Caralho, você conseguiu arrancar 8 mil do cara ainda, velho. O Zé dando chumbada aqui no canto de descarga, caralho. É, tu vai levar a tua conduta aí, Zé. O bagulho fica louco, irmão. O cara pegou ele na chumbada ainda, velho. Eu tomei, eu tinha uma, meu bem. Ô, não, passa pra mim, então. Passa pra mim, então. Pô, o cara tá tomando água. Que porra é essa, cara? Meu Deus, que moleque esquisito, que tá acontecendo, cara? Tô nadando, tô nadando. Zé é muito esquisito, mano. Vai. Pô, tá se cagando no meu colo, velho. Tá bom, achei, tá, velho. Tá bem. Fica direito aí, ô antena do demônio. Senta direito, Zé. Ele tá pela janela. Ai, que coisa. Ô, na moral, primeiro vamos no Vidigal. Vai no Vidigal primeiro, vai lá. Marca aí, marca o Vidigal, vai. Ó, essa aqui é a favela do Vidigal, ó.
Vamos ver como é que é a favela do Vidigal. Olha os caras, os caras, os caras. De boa. Aqui vai dar merda, aqui vai dar merda. Opa, boa noite. Não dá pra ouvir direito. Vai dar merda. Os caras já tá batendo rádio pra matar todo mundo. Pegar a info, os caras ficam com o braço cruzado, não vai olhando. Muito obrigado, chefe. O senhor é muito solícito. Muito obrigado. É nóis, cara. É isso. Vai ficar reto. Com medo dos mecânicos, cara? Vamos procurar carro na rua mesmo. Tá, cagão, que cara. O que aconteceu? O que aconteceu? Cagão de medo, toda pava. Falou que não tem, né? Vamos no Vidigal. Bom, olha só. Eu tô reparando a parada, tá ligado? Tô reparando. Por que eu tô pegando info nenhuma, carai? Pô, olha pros lugares, irmão. Olha, não tem escada, olha, não tem tudo. Esse é info. Nossa, aquele ali eu queria ter dado uma chavada nele. Meu Deus, onde é que é o Vidigal? Ai, não, o Vidigal já foi. Agora daí, da direita, direita. Da direita aí, no cemitério. Só aí direita. Por favor, por favor. Vocês conseguem pegar informação? Vocês, aí. Calma, calma. Tu quer um chazinho, vida? Calma. Ah, eu quero. Eu tô puto. Eu vou ficar mais puto agora. Vai, vai. Eu quero logo. O campo tá... Esse cagou que não desceu quatro malucos, ele vai, caralho, peraí. Ele correndo, eu indo pra cima dele. Ó, é aqui, vai, fiquei quieto. Puta que pariu, fiquei quieto, é foda, os caras atrás de mim aqui. Os caras pegando opa. Mim. Opa. Opa, ele tá aqui, viu? Boa tarde, boa tarde, boa noite. Então, eu sou gerente aqui da mecânica. O carro tá sem porta. Quero ver botar a porta. Mano. Esse cara, eu vou matar ele, velho. Aí, faz... Ô, oh, na moral. Ai. Se ai. A parte elétrica ficar ai. Zoada, na moral, ai. O bagulho vai ficar assim, seca. Cara, o que eu acho que vai dar ruim isso aqui, hein? Vai, irmão, tenta dar ideia aí que eu vou invadir sua favela hoje, sua arrombada, vai. Caralho, deixou a roda aqui do lado, irmão. Aqui o motor ou é na frente ou atrás dele? Ah, tá, calma aí, achei que era aqui pelo banco. Mula do caralho. Eu tô vendo aqui, ó, tem entradinha por aqui, tá de boa. Ó, os caras ficam focadão em consertar o carro e não pega info, doidão. Pega info, seus arrombados. Ó, chegou mais um carro. Os caras puxaram outro carro. Os caras puxaram outro carro. Pingando umas coisas. Minha mãe do céu, quero ver eles consertar esses carros. Ninguém tem que preparar kit. Ninguém tem, véi. Massa do caralho, tá de carro quebrado. Os caras não falam nada, velho. Eu quero pegar a placa. Ó, 4L75RTPK. Isso é uma placa já. Isso aí já eu é um acho otário. Que eu botei a mangueira no lugar certo, porque parou de pingar o bagulho. Só tá saindo um pouquinho de fumaça, mas acho que é normal. Eita, caralho, quase bugou minha tela. 4L75RTPK. Pegou. Mano, na moral, é os piores pegadores de info da história, velho. Que horroroso. Onde que é a mecânica? Responde, idiota. Mas e aí, conta aí, como é que é? Vocês estão gostando da mecânica? Não. Não? Não, desculpa, eu sou sincera. Muito braçal, doutor. Não gosto de me sujar, não. Vai morrer tudo. Mas e aí, vocês estão dando rolê? E só sim, de... já foi na cidade inteira já. Fechou, maninho? Valeu. Tamo junto, chefe. Desculpa valeu. Aí, na próxima a gente tá arruma o motor. Se Deus quiser, vai dar bom. Ah, é possível que vocês vão matar esses caras, irmão, pra entrar nesse carro. Valeu. Valeu. Vocês querem passar lá na Mac antes de ir na outra pra ver se o bagulho tá ferramenta? Pegar a ferramenta, né? Eu vou liberar as ferramentas pra vocês. Mentira que esses caras saíram daqui vivos, velho. Na moral, se fosse na minha favela... Se fosse na minha favela, vocês estavam mortos. Vocês estavam mortos pra caralho, morto. Que isso, mano? O que aconteceu? Ó, esse cara tá vindo atrás, tá? Só pra te dar o carro. Senta o pé. O cara tá só seguindo vocês, não sabendo onde vocês vão com esse carro. vai cortando tudo. Vai arrombado. Não, vai pra mecânica. De nada, tá, gente? Entra ali na Bennett. Ô, meu amor, essa salvou a vida deles aí. A minha eu tava sei, de boa, né? Vida. Obrigado por tu ter te preocupado comigo. Eu vi quando apertou, tu pulou do carro e disse: não vou fazer nada com a minha mulher. É, vou fazer muito. Ia fazer muito. Como é que vai sair daqui? Fala. Tô algemado debaixo de um monte de pneu. Tu tá algemado. Foi você que algemou, patrão. Bom dia, olheiro. Bom dia, olheiro. Tá dormindo aqui, olheiro, na porta da favela, olheiro. Acorda, olheiro. Vai. Vai, irmão. Caralho, dormiu no plantão, tá tio. Tá dormindo no plantão, caralho. Tá dormindo no plantão, acorda. Você vai acordar, vai. No... Vai, irmão. Acorda, tio. De trás ele acorda. Ele sempre...
Vai. Na nuca. Atrás ele acorda. Toma. Nossa senhora. Acordou? Não acordou. Acorda, irmão. Acorda. Ele não recebeu irmão. Seu. Ai, eu vou tocar ele na cadeia. Aonde que é? Ali. Acordei. Pega ele. Bom dia, só falar na cadeia que você acorda. Fala em cadeia, acorda então, caralho. Eu não bom dia, irmãozinho. Vagabundo. O que que tá pegando fitando aqui, caralho? Fitando não, pô. Abre o olho, caralho. Oxi. Aí, ó. Vim aqui atrás de um emprego, pô, tá ligado? Atrás de emprego? Dormindo assim? Você tá ficando doido, pô. Funcionário bom, eficiente. É o quê? É emprego de vigia? Vaza aí, mulher. Vaza. Ai, pegando info. Vai embora, vai. Vai morrer. Dá um papo, coroa. Vai logo, caralho. Atrás de emprego aí, tá ligado, cara? Dá um papo, tio. Quem que você já matou? Quem já matou quantos? Eu? É. Eu mesmo. 27, só de uma ação. 27? E o Banco Central, virou uma ação de rua, acabou. Caralho, então! Caralho! Eu não vi nem reportagem. Mas foi qual arma que você usou, tio? Rambo? Ah, AK-45 de pente alongado. AK-45? Aham. Tá, essa porra. É sinistra. Essa é da braba, hein, tio? Peguei duas, só te meu parceiro. Quantas balas tem nessa arma, tio? Quantas balas? 45. Faz sentido, AK-45. Irmão, olha só, 45. Pente alongado. Mas AK-45 é por causa. Meu Deus do céu. Mas não era pente alongado? Deixa eu te perguntar. Então, e tu não se acha esperto, não. Irmão? Você acha inteligente? Ah, tá ligado, né? Claro. Ah, é inteligente? Você acha que ele é inteligente, meu amor? Eu acho que ele é pra caralho. Eu acho que é, né? Então vamos lá, irmão. Com certeza, pô. Que ano que foi descoberto o Brasil, irmão? Ai, 1500. Mas antes ou depois de Cristo? Qual foi, gordão? Depois. Tá errado, né? Porque não foi descoberto. Os indígenas já estavam aqui antes de ser descoberto. Nunca. Aí ele tem um ponto, tá ligado? É, você tem um ponto, tá ligado? Tem um ponto, isso é verdade. Então dá só a resposta final agora. Peraí. Nunca se sabe, pô, se os índios estavam aqui antes do... Ué, você concordou e agora não concorda, caralho? Não, calma aí, pô. Tá me tirando pra doido, caralho? Tá, 10x10, irmão, 10x10. 10x10? 110. É o quê? Caralho, ele é muito bom, mano. Em 100 vem 100, irmão. Ih, caralho, porra. Caralho, que porra foi essa, velho? Eu ia te matar, velho. 100 vem 100 é 1000? É meu. Ai, aí sim, perdeu até o panto, tão burro que é, ó. 1001, porra. Olá, irmão, tu tá querendo virar olheiro aqui da favela? Tô mesmo. Fala alto, eu quero ver com aquele gás sair da boca. Tô mesmo, caralho. Tá mesmo o quê? Tá mesmo o quê? Cadê o ânimo? Aí, ó. Vai, vira. Grita, caralho. Grita. Vai. Olheiro. Caralho, olheiro, porra. É isso, caralho. Não, porra, você não entrou ainda não. Você não entrou ainda não, cara. Fala mais alto. É isso, caralho. Vamos lá, Zé. Vamos levar ele lá no local. E vamos ver se ele vai conseguir dar o salto. Se conseguir dar o salto... A vaga de olheiro tá segurada. Vamos lá, irmão. Galera, eu tenho muita história pra contar pra vocês, tá bom? Muita história? Se vocês me largou pra trás, eu fiquei triste. Tu sumiu, caralho. A polícia me pegou, me esculachou. Eu sei de uma coisa, que eu não posso pular lá, senão... A polícia me esculachou. Se pulou legal, velho. Não é com essa máscara que você disse? Aí, rapaz. Aí sim. Agora foi pro outro lado. O cara caiu embaixo. Puta que pariu. Morreu? Não. Que moleque burro, velho. Ué, sobe aí, caralho. Puta que pariu. O cara é uma mula, velho. Moleque caiu ali embaixo de cara, na madeira, velho. Cuidado, caiu. Opa. Vai não, rapaz. Agora vem pra cá! Vem! Cuidado! moleque, cair, caralho! Cuidado com cair, doidão! Cala a borda pra ele cair, velho! Passei, fui o primeiro, cala a borda pra ele cair, velho! Que isso, coitado. Ô, irmão, agora é o teste final, irmão, com você, tio. Confia. Todo mundo pulou, irmão! Todo mundo pulou, caralho! Tô dando cal, porra, daí pra cá! Ela tem que vir correndo, pô! Qualquer coisa, se eu cair lá embaixo, não. Não cai, não desmaia, não, pode ficar de boa! Não, aqui é baixo! Aí, carai! Boa! Boa! Ele morreu? Pra caralho! Cuidado aí, arrombado! Cuidado, mula!
Meu Deus! Tá bem? Ai! Tá bem? Sim! Ai! O que é? Rapaz, é um leão! Esse gatinho aí, ó. É um leão, cara. É um leão, rapaz! Chega mais perto dele pra você ver o que ele faz. Vai lá, chega mais perto. Tá mais pra leão, Zé! Ih, carai! Ih, caralho! Se eu vou te bater, senão você vai desmaiar, rapaz. Não, sou uma pessoa consciente. Entendi. Real! Chega aí, mamãe. Todo mundo aqui tem um dono, tem? Tá aqui na favela? Sim. O meu é Cegata. Exatamente. E eu sou o quê? Lindo. Aí, ó. E o Zé é um trouxa, tá ligado? Não, ele é uma pantera, né, Zé? Faz aí. Aí, ó. Tá vendo? Ô, rapaz. Eu tô vendo que tu... pela minha cara. Pela tua cara, tu dá pro bom cantor. Canta uma música pra nós aí, vai. Cantor? É. Aí, ó, quando pede assim, eu vou pra qualquer uma. Eu quero um rock dos anos 60, vai lá. Ai. Ué. Tu pediu, você falou que podia pedir qualquer coisa, caralho. Calma aí. Acho que você nem tem época da voz dele. Nem eu sei que eu pedi, nunca ouvi essa porra. Eu achei já assim. Tá dando de dois, só arrombado. Mas aí tem que ter um sozinho, né? Que senão não dá pra cantar. O rock do ano... Não, sozinho, irmão. Vai. Qualquer música, vai, puxa. Qualquer música. Vai. É. Da Barbie? Wings. Sou a Barbie Grill. Isso. Grill. Se você quer a Barbie Grill. Barbie Grill é foda, vai. Vai. Vai, continua. Não interrompa o cara, não. Sou vai. A Barbie Grill. Isso. Vai, continua. É, não, bate azul, então, vai lá, irmão. Não conheço, não. Começa aí, mano, só pra ele pegar o ritmo. Doente vai. De amor, aí, procurei remédio na vida noturna. Todo mundo que sabe, ó. O suor sim. Da noite, na boate, aqui nas horas suor. Aí, ó. Meu Deus. Vai, parceiro. De amor. Procurei remédio na vida noturna. Aí, ó. Com a flor da noite e uma boate aqui na zona sul. Viu, caralho? Amor. Isso. É outro amor que a gente cura. Não conhece. Nem tá lendo, não. Desse mal de amor. Nem tá lendo, azul. Nem tá lendo, não, vai. Lendo o quê, pô? Tá lendo o quê? Então canta uma que o meu marido gosta. Isso. 500 patinhos foram passear. Vai, até o não, final. Peraí. 5 patinhos. Não, 500. Quê? 500. É, irmão. Que isso? Sim, vai, 500. Caralho. É, irmão. Patinhos? Isso. Era 500 que ela tinha, porra. É os filhos dela, vai deixar alguém pra trás. Ela gostava de adotar, vai. Ela não tinha TV em casa, então vai. Então vai. Não sei, mas a gente vai tocar nessa foto. 500, caralho. Vai, irmão. Exatamente. 500 patinhos foram nem passear tem. Além das montanhas para brincar. A mamãe tá lendo, irmão? Quá, imagina. Quá. Quantos 4 patinhos voltaram de lá? Quantos? Quantos? Que isso, caralho? Tinha 500 e voltou 4? Que porra de tsunami é esse, caralho? Caralho. Matou 496 patos do nada, velho. Dá o rio, pô. Se afogaram, cara. Ele ué, sabe nadar, eles são patos, pô. Ele fecha o olho do nada, nadar. Tio. Não, a correnteza. A correnteza levou isso, pô. Era pequenininho ainda, tá ligado? Não tinha capacidade. Olha, incrível. Não tinha capacidade fisiológica de se movimentar, tá ligado? Ai, caralho. Ai, Deus do céu. Tá bom, irmão. A parada é a seguinte, então, ó. Tu vai ter a missão de ir pra isso, rua e vai fechado, dar... Porra, abre o olho, caralho, aí, porra. Dorme não, porra. Tá dormindo, é o irmão de soneca essa porra, velho. Você vai pra rua e vai trazer uma moto pra nós, vai lá. Moto? Tu é ladrão, dá teu pulo. É uma só moto. Só toma cuidado pra não dormir moto, dirigindo, não. Hein. Nós catou dinheiro do chefe daquela favela lá, né? olha aí, procura aí Cauê com C no Instagram. Eu? Chefe, maravilha. Nossa, é o primeiro cara que vocês foram? Uhum. Só tinha um chefe lá, porra. Caiu. Te traçaram, Zé. Que porra é essa? Você ficou dormindo. Você ficou dormindo, tomou uma traçada doidão. Caralho.
quero saber quem é esse arrombado. Você tá, é, tu que tá. Tu que tá arrombado aí, né? Ninguém mais. Você tá conseguindo andar aí, caralho? Tá conseguindo andar, caralho? Cuidado. Vai tomar no Tu que tomou, pô. Filho da puta. Eu vou engasgar. Pô, vamos lá, caralho, que entrar naquela favela, velho.